nós temos vivendo a responsabilidade histórica de construir um modelo de previdência que seja sustentável. O Brasil foi um país que conseguiu conquistar o envelhecimento antes de conquistar o enriquecimento, como aconteceu com os demais países que já se desenvolveram, e isso acaba nos trazendo uma sobrecarga muito grande no que tange ao custeio da Previdência. Portanto, nós temos um desafio que temos que vencer, e quem tem que vencer é cada brasileiro através da sua representação no Congresso Nacional, a cada trabalhadora através da sua representação e cada empresário através da sua representação. Cabe ao governo mediar, intermediar, e nós temos tentado cumprir essa missão. As duas notícias. Primeira, o 13º dos aposentados será pago no prazo ordinário. Vai ser como sempre foi, com exceção do ano de 2015. Segundo, foi criado um grupo de trabalho sugerido pelo DIESE para que esse grupo de trabalho pequeno, com uma representação dos trabalhadores, que é o DIESE, com outra representação das confederações, que nós ainda vamos conhecer, e a representação do governo, esse grupo de trabalho possa andar com mais celeridade. Que quando a gente quer andar com mais velocidade, reduz o tamanho do grupo, e nós queremos, porque nós temos como meta, tanto os trabalhadores, como empregadores, como o governo, nós temos como meta ter a reforma da Previdência aprovada este ano aí. O grande desafio é nós garantirmos que os nossos filhos e os nossos netos possam ter a garantia da Previdência Social. Esse é o desafio. No ritmo em que nós vamos indo, não terão. A reforma deve ficar só para depois das eleições? Significa que metade vai ser paga em agosto, metade em novembro, como é o último, né? Sim, 13º dos aposentados. Em agosto, começa em agosto a metade e segue o que sempre aconteceu. Só que haverá, Paulinho me diz aqui, que é no dia 23 de agosto é que começa o pagamento. Sanciona amanhã a lei das estatais? É uma discussão que ainda temos com o presidente e com vários líderes. O presidente quer discutir com mais gente. Muita calma nessa hora. Que tipo de verba a gente pode esperar? Se vai se discutir, portanto, eu ainda não consigo ler o futuro. Ministro, a reforma deve ser só para depois das eleições, a reforma da Previdência? A nossa meta é o final do ano, a reforma da Previdência e a reforma trabalhista. Eu acho que a eleição é antes do final do ano. Nós queremos fazer com que as reformas sejam votadas até o final do ano. E aprovadas. Votadas e aprovadas. Quando eu digo votadas e aprovadas. Nós não estamos pensando na eleição, nós estamos pensando na previdência dos trabalhadores, na previdência social de todos os brasileiros e na reforma trabalhista. Eleição é uma questão dos candidatos lá no município. Deu para dizer. Sabe por que eu tenho dúvida sobre o PEC? É que o governo levou esse projeto ao Congresso, esses estatais, fez uma fortíssima defesa, conseguiu restabelecer o preço do seu desejo, do seu trabalho. E agora nós somos surpreendidos com a noção de que haverá veto. Os vetos deste texto preservarão o sentido de que é da moralização dos dedicações de cargos. Os vetos do presidente Michel Temer, se acontecerem, eu já sei que acontecerão alguns, eles serão no sentido de aperfeiçoar ainda mais o que o projeto estabeleceu, de qualificar todos os gestores públicos e de viabilizar a que as empresas públicas possam agir como players de mercado. Vão ter condições pelos seus executivos de disputar no mercado, porque nós temos hoje muitas parcerias, muitas concessões, disputar com igualdade de condição com o setor privado. Nós vamos ter qualificação elevada nos gestores das empresas públicas.